Podcast, Exegese e Exposição. Exegese on demand para você. Shalom! Aqui é o Davidson Pinhon. Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal. Estamos entusiasmados em anunciar o lançamento do livro Além do Sofrimento A Disputa pela Integridade no Livro de Jó publicado pela editora Contextualizar em 2024. Este livro, escrito pelo reverendo Davidson Binion, pastor congregacional, mestre em ciências da religião e professor de hebraico bíblico e exegese do Antigo Testamento, possui 420 páginas repletas de comentários profundos sobre o livro de Jó. O autor explora temas cruciais como o sofrimento dos justos, o problema do mal e a teodiceia judaico-cristã. Com análises impressionantes e únicas, o livro promete transformar sua perspectiva sobre sofrimento e fé, oferecendo respostas para as questões mais difíceis da vida. Não perca a oportunidade de mergulhar em um estudo profundo e enriquecedor. Adquira já a obra, Além do Sofrimento, A Disputa pela Integridade no livro de Jó e descubra um novo entendimento sobre a integridade e a fé. Disponível agora. No vídeo de hoje, nós veremos o que seria a rebeldia e a arrogância que são mencionadas no livro de 1 Samuel, capítulo 15, e versículo 23. Pecado de feitiçaria, eis que é a rebelião. Um crime de ter a fim, eis que é a arrogância. A palavra hebraica traduzida por rebeldia é o substantivo meri, ao qual vem do verbo mará. Que diz respeito a uma pessoa que exerce pressão para impor sua vontade. A primeira vez que este termo é usado é para se referir à rebelião de Israel no deserto, enquanto Deus o conduzia para Canaã. Torna a levar a vara de Arão para diante do testemunho, onde terá ela o seu lugar ritual, como um sinal para os rebeldes. Este pecado de rebelião pode ocorrer mediante palavras, queixando-se, como no versículo que acabamos de ler, ou questionando ou desafiando. Ou pode ser uma rebelião mediante feitos, obedecendo ao homem em vez de Deus, ou realizando ações que são contrárias à vontade de Deus. Em 1 Samuel, capítulo 15, e versículo 23, a rebelião é empregada para designar a atitude de Saul, ao qual estava tentando justificar e desculpar suas ações. A feitiçaria envolvia a adivinhação, presumindo ser possível adquirir conhecimento das atividades e dos propósitos dos deuses por meio de diversas práticas como o exame das vísceras de animais sacrificados. Os adivinhos diziam saber identificar o que agradaria à divindade, sem que ela oferecesse qualquer indicação sobre isso. Da mesma maneira, Saul estava afirmando que sabia o que agradaria o eterno, se rebelando contra a própria Torá. A segunda parte deste versículo compara a arrogância com a idolatria. O termo hebraico que é traduzido por arrogância é o verbo patsar, que originalmente significa bicar e figurativamente significa pressionar ou insistir. Quando este verbo está na construção refil, ele descreve o ato de presunção ou arrogância. Samuel habilmente compara isso à idolatria, numa referência específica aos terafim. Onde os ídolos eram usados para manipular e coagir os deuses a agir de determinada maneira. Alimentos e presentes eram oferecidos aos deuses, como forma de constrangê-los a atender seus pedidos ou conferir bênçãos. Samuel estava sugerindo que era exatamente essa a intenção de Saul, ao separar todo aquele gado para sacrificar ao eterno. Sendo assim, ao invés de ouvir a palavra do Eterno e obedecer aos seus mandamentos, o rei Saul estava tentando manipular o Eterno, oferecendo-lhe presentes à semelhança dos adoradores de ídolos. Por este motivo, o verso 22 começa dizendo o seguinte: Mas Samuel replicou. Agrada-se o Eterno com o holocausto e sacrifícios, como se agrada com a obediência à Sua Palavra? Sim, a obediência é melhor do que o sacrifício, e o atender é melhor do que a gordura de carneiros. Pecado de feitiçaria, eis que é a rebelião. Um crime de terafim, eis que é a arrogância. Porque rejeitaste a Palavra do Eterno, ele te rejeitou. Não és mais rei. O rei Zedequias é conhecido por mais dois nomes: Sedecias e Matanias. Ele foi o vigésimo e último rei de Judá. Reinou entre 597 e 586 a.C. Sua história é descrita no livro de Segunda Reis, Segunda Crônicas, e em algumas passagens do livro de Jeremias. Zedequias era o terceiro filho do rei Josias. E o nome de sua mãe era Ramutal. Ele foi o terceiro filho do casal a subir ao trono do reino de Judá. Antes de Zedequias se tornar o rei, seus irmãos mais velhos, Joacás e Joaquim, já haviam governado, sucedendo seu pai Josias. Então, antes de continuarmos com a história do rei Zedequias, peço que inscreva-se caso seja novo ou nova por aqui. Deixe também seu like para nos ajudar. Então, sem mais delongas, vamos ao vídeo. Reis da Bíblia. Conheço paga metade do consórcio Maicon que vai realizar o seu sonho da casa ou carro novo. A história do rei Zedequias na Bíblia Após a morte do rei Josias, na batalha contra o Faraó Neco, o povo escolheu Joacás, filho de Josias, para substituí-lo no trono. E Joacás não governou por muito tempo. Seu reinado se deu apenas por três meses. Porque o faraó Aneco não o aceitou como rei e o levou cativo para a Babilônia, onde ali ficou até sua morte. O faraó Aneco então colocou outro rei no lugar de Joacás, seu também irmão, Eliakim, e que mudou o nome para Joaquim. Joaquim também fez o que era mal aos olhos do Senhor e reinou por 11 anos em Judá. No final de seu reinado, ele acabou se rebelando contra o rei Nabucodonosor e foi morto pelos babilônios. Assim subiu ao trono o filho de Joaquim, por nome Joaquim, ou Jeconias. Joaquim, também como seu pai, fez o que era mau aos olhos do Senhor e reinou por apenas três meses. No fim de seu reinado, os exércitos babilônicos, comandados pelo rei Nabucodonosor, começaram a cercar Jerusalém. Joaquim não suportou a pressão dos inimigos e rendeu-se ao rei Nabucodonosor. Onde foi deposto e levado cativo para a Babilônia, junto com todo o seu povo. Você encontra em 2 Reis 24, do versículo 8 ao 16. Foi então que Zedequias começou a reinar em Judá. Fez Matanias, tio de Joaquim, reinar em seu lugar e mudou o seu nome para Zedequias. 2 Reis 24, versículo 17. O nome Zedequias significa. O Senhor é a minha justiça ou retidão. Quando Zedequias se tornou rei em Jerusalém, tinha 21 anos. Ele reinou por 11 anos naquele lugar. O reino de Judá, naquela época, pagava um tributo ao rei Nabucodonosor. Quando colocou Zedequias no trono em Jerusalém, pediu que ele jurasse em nome de Deus que seria leal a ele, como o rei vassalo. Zedequias, a princípio, parecia estar disposto. A cumprir as leis lhe impostas e também ouvir todos os conselhos de Deus através do profeta Jeremias, mas isso foi mudando ao longo do tempo. Por volta do quarto ano do reinado de Zedequias, alguns líderes de outros reinos, como Moabe, Amon, Tiro e Sidon, foram vê-lo para lhe fazer uma proposta de conspiração contra o rei Nabucodonosor. O profeta Jeremias tentou alertá-los dizendo que Deus não estava naquele negócio, pelo contrário. Deus havia entregado as nações nas mãos de Nabucodonosor, e quem tentasse ir contra ele sofreria grandes consequências. Sedequias já não dava mais ouvidos à voz do profeta do Senhor, mas só queria agir de acordo com sua vontade. Ele preferiu ouvir falsos profetas que lhe diziam mentiras, afirmando que ele venceria a guerra, do que o verdadeiro profeta do Senhor. E no nono ano de seu reinado, quebrou o juramento que havia feito com o rei da Babilônia sem dar ouvidos à voz de Deus por meio do profeta Jeremias. Zedequias se rebelou contra Nabucodonosor. Junto com o novo faraó Apries, os dois armavam um plano para invadir a Babilônia. Mas antes que isso acontecesse, foram cercados pelo exército de Nabucodonosor. A cidade permaneceu sitiada por mais ou menos um ano e meio. O faraó Apries até tentou ir contra eles, mas quando viu a força do exército de Nabucodonosor, se retirou dali com medo. E Zedequias ficou sozinho, sem aliados. O profeta Jeremias tentou mais uma vez alertá-lo, dizendo que deveria se render ao exército inimigo, caso continuassem ali, iriam padecer grandemente com a fome e a morte. Ouviram, pois, Sefatias, filho de Matã, e Gedalias, filho de Pazur, e Jucal, filho de Selemias, e Pazur, filho de Maquias. As palavras que anunciava Jeremias a todo o povo, dizendo: Assim diz o Senhor: O que ficar nesta cidade morrerá à espada, de fome e de pestilência, mas o que sair aos caldeus viverá, porque a sua alma lhe será por despojo, e viverá. Assim diz o Senhor: Esta cidade infalivelmente será entregue na mão do exército do rei da Babilônia, e ele a tomará. Jeremias 38, versículo 1 ao 3 Zedequias parecia amedrontado e não queria fazer o que o profeta lhe havia dito. Ele queria ouvir alguma profecia diferente e não que ele poderia morrer ou se entregar. Para Zedequias era vencer ou vencer, não havia outra opção. A Morte de Zedequias Nesse tempo em que a cidade ainda estava cercada, Houve uma grande fome naquele lugar, tão grande que não havia mais nada para o povo comer. Exatamente como o profeta Jeremias havia predito. No nono dia do quarto mês, a fome na cidade havia se tornado tão severa que não havia nada para o povo comer. Então o muro da cidade foi rompido e todos os soldados fugiram de noite pela porta entre os dois muros próximos ao jardim do rei. Embora os babilônios estivessem em torno da cidade, Fugiram na direção da Arabá, segundo a Reis 25, versículo 3 e 4. A cidade de Jerusalém foi então invadida pelos Babilônios, e os soldados de Zedequias, juntamente com ele, fugiram de noite. Eles não conseguiram ir muito longe. Logo o exército babilônio perseguiu o rei e o capturou. Todos os soldados de Zedequias o abandonaram, e com isso ele foi levado até o rei da Babilônia, em Ribla. Que ali ouviu a sua sentença. Em vez de matá-lo, os babilônios o amarraram e fizeram como que ele visse matarem seus filhos, bem ali na sua frente. Após ver seus filhos mortos, ele teve seus olhos arrancados e foi levado como prisioneiro, acorrentado para a Babilônia, onde permaneceu preso até o fim de sua vida. Foram levados presos também, junto com os Erequias, milhares de outras pessoas para o exílio babilônio. Assim o país dele ficou totalmente destruído e quase despovoado. Só continuou morando na cidade as pessoas mais pobres, que não tinha nada. E também o profeta Jeremias, que foi liberto da sua prisão pelo capitão da guarda de Nabucodonosor. Isso se deu no ano 587 a.C. ou 586 a.C. Assim, as profecias de Jeremias se cumpriram. E Zedequias foi realmente o último rei de Judá. Tudo isso aconteceu pela desobediência, teimosia do rei e falta de temor a Deus. Ele poderia ter agido de outra forma e recebido bênçãos em vez de maldição, mas preferiu dar ouvidos ao seu ego e assim sofreu as consequências que ele mesmo buscou. O Senhor, o Deus dos seus antepassados, advertiu-os várias vezes por meio de seus mensageiros, pois ele tinha compaixão de seu povo e do lugar de sua habitação. Mas eles zombaram dos mensageiros de Deus, desprezaram as palavras dele e expuseram ao ridículo os seus profetas, até que a ira do Senhor se levantou contra o seu povo e já não houve remédio. Ele enviou contra eles o rei dos Babilônios, que no santuário matou os seus jovens a espada. Não poupou nem rapazes, nem moças, nem adultos, nem velhos. Deus entregou todos eles nas mãos de Nabucodonosor. Este levou para a Babilônia todos os utensílios do templo de Deus, tanto os pequenos como os grandes, juntamente com os tesouros do templo do Senhor, os do Rei e os de seus oficiais. Os Babilônios incendiaram o templo de Jerusalém e derrubaram o muro de Jerusalém, queimaram todos os palácios e destruíram todos os utensílios de valor que havia neles. Nabucodonosor levou para o exílio, na Babilônia, os remanescentes que escaparam da espada para serem seus escravos e de seus descendentes até a época do domínio persa. A terra desfrutou os seus descansos sabáticos. Descansou durante todo o tempo de sua desolação, até que os setenta anos se completaram. Em cumprimento da palavra do Senhor anunciada por Jeremias. Segundo Crônicas 36, Versículo 15 ao 21. Essa é a história do Rei Zedequias, da Bíblia Sagrada. Deixe aqui nos comentários se você já a conhecia, que possamos tirar o exemplo dessa história, e de sempre darmos ouvidos e obedecemos a voz de Deus, pois assim receberemos as suas bênçãos e não maldições. Muito bem, shalom a todos! Estamos com o texto bíblico de hoje aberto. Texto bem interessante, né? que vamos falar sobre um episódio muito complicado na vida de Jael, especialmente o Reino do Sul, o Reino de Judá, próximo a, ao cativeiro babilônico. E o quanto isso trouxe né, de problemas para o pro Reino de Judá. O Reino do Norte já havia sido totalmente tomado pela Assíria. E agora temos aqui o Reino de Judá, na iminência de ser tomado, de ser é, conquistado é, por Napucodonosor, do Império Neo Babilônico, tá? Então tem algumas passagens interessantes aqui e essa é a passagem que a gente vai olhar hoje. É a passagem de um texto que eu vou estar pregando nesse próximo domingo, se Deus permitir, nesse próximo domingo na igreja, na igreja. Congregacional de Niterói. Então, se Deus permitir, vou estar pregando essa mensagem à noite e vocês já estão vendo aqui de antemão um estudo bíblico bastante completo sobre o texto que eu vou pregar, tá? Então, fique ligado, tanto no estudo de agora, quanto também fique ligado na mensagem que será pregada e para estar, também, se Deus quiser, no meu canal. Esse estudo é certo, você vai ter o um jogo completo, né? Você vai ter o, o, esse vídeo de estudo explicando a passagem de modo mais técnico e também terá a pregação de um modo mais tranquilo, mais suave, para a igreja poder entender. Tá legal? A passagem que eu vou estar pregando é essa aqui, ó. É o texto de Isaías, capítulo 30. Eu vou ler do versículo 8 até o versículo 11, tá? Isaías, o profeta Isaías, capítulo 30, de 8 a 11. Vamos ver o que o texto diz aqui, primeiramente, na versão nova, Almeida atualizada, tá? Tem um detalhe que eu descobri aqui, que eu vou passar para vocês também, que vai fazer bastante diferença no modo como você está enxergando aqui essa palavra sobre o povo rebelde, tá? Hoje você vai aprender a não ser mais um rebelde sem causa. Tá? Você que é seminarista, você que fica aí é, né, é, é fazendo rebeldia na igreja contra pastor, contra liderança, coisa e tal. É, um dia você vai ser líder, entendeu? Mas olha o que o texto diz aqui sobre rebeldia: Ó, versículo 8, Isaías 38. Agora vá. E escreva isso numa tabuinha diante deles. E deles aqui é o povo de Judá, tá? Aqui Deus ordenando ao profeta Isaías. Escreva-o no livro para que fique registrado para os dias vindouros, para sempre, perpetuamente. Versículo 9, porque este é um povo rebelde. São filhos mentirosos. Filhos que não querem ouvir a lei do Senhor. É o versículo 10. Ó. Eles dizem aos videntes, é que os profetas também eram chamados de videntes. Né? Não tenham mais visões. E aos profetas não profetizem para nós o que é reto. Digam-nos coisas agradáveis. Profetizem ilusões. Que coisa terrível. Versículo 11, aqui é pior ainda. A perícia fecha de modo muito pior. Versículo 11. Eles falando, é para os profetas: desviem-se do caminho, afastem-se da vereda, não nos falem mais a respeito do Santo de Israel é com esse versículo 11 aqui ele é bem pesadinho. Tá? Você vai ver aqui. O texto continua, né? Aqui no versículo 12, ó. Por isso o Santo Israel diz. Então eles dizem que não querem mais ver, ouvir falar do Santo Israel, mas é justamente o Santo Israel que diz. Vocês rejeitam esta palavra, por fio na opressão e na perversidade, e se apoiam sobre isso. Portanto, esta maldade será para vocês uma brecha no muro alto, e formando uma barriga, está prestes a cair, e cuja queda vem de repente em um momento. Versículo 14: O Senhor quebrará esse muro como se quebra o vaso do oleiro, despedaçando-o por completo. Não se achará entre os seus cacos. O que sirva para tirar brasas da lareira ou apanhar água da cisterna. Ó, oh, 15. Porque assim, diz o Senhor Deus, o Santo de Israel, na conversão e no descanso está a salvação de vocês. Na tranquilidade e na confiança reside a força de vocês. Mas vocês não quiseram. Versículo 16. Pelo contrário, disseram: Nada disso, nós vamos fugir a cavalo. Portanto, vocês fugirão. E vocês disseram: Vamos cavalgar sobre cavalos ligeiros. Portanto, ligeiros serão aqueles que perseguem vocês. 17. Mil homens fugirão pela ameaça de apenas um, pela ameaça de cinco. Todos vocês fugirão, até que sejam deixados como um mastro no alto e no monte, e como um estandarte no topo da colina. Aqui no 18 segue, né? não vou seguir a leitura, mas aqui já começa a falar sobre a promessa de consolação para Sião, né? para o reino de Judá. Mas essa parte aqui, que é a parte da recriminação, que é a perícope, que eu estava meditando e eu estou trabalhando nela, e o sermão já está pronto. Eu preparei hoje o sermão, já está tudo pronto. Vou tentar explicar de modo suave para a igreja, a parte histórica, né? que é uma parte que tem muitas reviravoltas, coisas e tal. Então, é sempre bom, quando vai pregar, você não ser muito técnico. Lá na igreja congregacional de Niterói eu consigo ser um pouco técnico quando eu prego, a igreja lá está acostumada já. Vejo né? o saudoso pastor Adair, ele sempre citava latim, ele citava grego. Mesmo hoje o pastor Hidauro, e eu também, eu cito bastante hebraico, o pastor Hidalgo cita grego, então é uma igreja que já está acostumada né? a ter uma pregação um pouco mais tensa, um pouco mais encorpada. Mas, ainda assim, é bom também suavizar, tá? Aqui, aula na aula, a gente pega pesado, né? Mas, numa pregação de igreja, é sempre legal suavizar. Então, faça a sua exegese, quando você for pregar, seja no hebraico, seja no grego, faça a sua exegese, faça a sua pesquisa, pesquise fundo, cave fundo, para você ter uma noção muito segura do que você vai falar. Mas na hora de entregar propriamente a mensagem, suavize, tá, para que a igreja possa realmente aproveitar o supra-sumo já mais chegado, já bastante trabalhado por você, né? Então ela vai só pegar o resultado, é o produto pronto, tá? Você entrega para a congregação, para a igreja o produto pronto da sua exegese você não vai entregar a exegese pela metade, você vai entregar o produto já preparado, já pronto. A exegese só cabe a você. Tá? Como aqui é a aula né, de hebraico, tem que falar de exegese com vocês. Por isso que a gente é técnico aqui. Tá? Mas a igreja seja o menos técnico possível. Bom, então o versículo 11 ele tem uma, um detalhe aqui que chamou muito a minha atenção. E ele é muito sintomático para os dias atuais. Por isso que, eu, que o Espírito Santo me incomodou com esse versículo, com esse texto, para estar falando para a igreja, tá? Ela é uma mensagem até, se me cabe entender assim, é uma mensagem profética para os dias atuais, tá? Ela não vai ficar restrita apenas a uma igreja local, mas é uma mensagem profética mesmo, né? O texto diz assim: ó, aqui é o profeta Isaías, no versículo 11, né, como a já leu, ele interpretando como que Deus estava é, recebendo o tipo de rebeldia que o povo estava praticando, com tanta idolatria, e especialmente o rei Zetequias, com a teimosia de buscar a força, buscar apoio político com o Egito. Contra a Babilônia, né, que estava crescendo e causando muitas preocupações no mundo antigo. O Império Neo-Babilônico de Nabucodonosor era um império muito grande, muito forte. Nabucodonosor era um imperador muito capaz, um conquistador muito forte no mundo antigo. Tá? É como se fosse um Napoleão, um Alexandre Grande, né, diante do período. Uh, pré e, e também né, dentro do Novo Testamento. Então, o mundo antigo Nabucodonosor era, de fato, um conquistador muito competente. E ele estava avançando, ele estava ampliando o Império Neo-Babilônico e isso estava assustando os reis das nações daquele período, naquela região. Inclusive, Zetequias, o último rei de Judá, o último rei de Israel, como um todo, de Judá também, né? Ele foi o rei da derrocada, que pecou feio, tá? Ele começou bem, se você for assistir ali o um resumozinho do vídeo, você vai ver que ele começou bem, mas depois só foi ladeira abaixo, né? E custou caro para ele, para a nação de Israel os erros e a falta de fé de Zedequias, tá? Então, o versículo 11 diz: desvie se do caminho, afastem-se da vereda, não nos falem mais a respeito do santo de Israel. Aqui é de uma forma resumida, né, e até de uma forma até tanto quanto teatral, mas aqui é o profeta revelando para o povo o modo como Deus estava recebendo toda a rebeldia de Zetequias, e da nação inteira também, como um tudo. né? Mesmo sendo Judá um reino, né, depois da divisão, que manteve sucessões né, de reis bons e reis ruins, ou, como o caso de o rei que começou bom e terminou ruim, todos da perspectiva da fé em Deus, aqui a gente percebe que Judá foi poupado só por isso, só pela graça e pelo plano de Deus. Mas o reino do Norte, o reino de Samaria não teve essa mesma sorte. Ele foi completamente dizimado, tá? Mas aqui está Deus preservando ainda o reino do Sul, Judá, para que esse remanescente fiel pudesse dar continuidade, seja a história. E de fato, a gente é tem alguma chance, né, na humanidade, de inclusive alcançar a salvação. Também Cristo Jesus. E o que mais impressiona a gente é que não foi o diabo que fez tudo isso. Não foi o inimigo, né? ninguém precisa botar a culpa no inimigo aqui. Era o próprio Deus fazendo isso, permitindo tudo isso, agindo diretamente para punir o seu povo rebelde. Tá? O povo meri, em é rebelde, como a gente. É, é, viu aqui, né, nos, nos pequenos vídeos que eu coloquei aqui no começo, e você que chegou depois, que perdeu, volta lá depois na gravação e assiste. Vale a pena entender também o que significa miri, que é rebelde, tá? E o que que a Bíblia revela sobre o pecado da rebeldia. Que foi o que, de fato, Zedequias fez aqui, né? Então, o povo estava num nível tão alto de, é, de rebeldia contra Deus que... O profeta fala aqui, de modo, de modo teatral, né? ele, ele diz aqui no versículo 11. Versículo 10, ele já começa aqui. Ó. Eles dizem aos videntes, não tenho mais visões. Veja a empáfia, né? a arrogância do povo. Vocês que foram chamados por Deus para ter visões e profetizarem, nós estamos mandando para ter visões agora. E também disseram aos profetas, ó. Não profetizem para nós o que é reto, ou seja, nós queremos ouvir mentiras. Diga-nos coisas agradáveis. Profetizem o quê? Ilusões. E essa vai ser esse vai ser o título da pregação e também vai ser o título do estudo quando eu fizer o corte colocar no canal, né? Caçadores de ilusões, pv pacto, né? Caçadores de ilusões. Porque, de fato, eles não querem mais ouvir a palavra de Deus. Inclusive, foi o rei Zedequias que foi cortando em pedaços o rolo profetizado por Jeremias e foi, jogado ao, e foi jogando ao fogo. Foi nessa época aqui que aconteceu isso. Não é? Então, a rejeição da palavra era total, era completa, tá? Então, dizem aos videntes: não tenham mais visões, os profetas, não profetizem para nós o que é reto. Digam-nos coisas agradáveis, profetizem ilusões. Hoje em dia, as pessoas também fazem isso. A verdade dói. A verdade machuca. Ela é dura. Não é? Como meu pai sempre me disse, que a rapadura é doce, mas ela é dura. É? Então, se você quiser aproveitar a vida, você tem que estar preparado para a dureza que a vida vai apresentar para você e a verdade dói a verdade é dura e o povo aqui não queria mais ouvir a verdade e aqui entra o versículo 11, que é o pesado você vai lembrar por que, que eu estou falando isso desvie-se no caminho que eles estão falando para os profetas ainda o povo aumentando a empáfia. né além de mandarem não mais profetizar não mais virem como se o profeta tivesse autonomia para isso, né? O profeta é verdadeiro de Deus, ele recebe de Deus e apenas entrega. Ele não tem autonomia para deixar de ver ou deixar de profetizar. Ele obedece a Deus, entendeu? E veja que o versículo 11, desvie-se do caminho. Olha só, não, não basta só deixar de fazer o ato profético que Deus está mandando. Vocês vão se desviar do caminho também. Vocês vão se perder junto com a gente. A gente quer ilusão, a gente quer se perder. A gente não está mais ligando para as coisas de Deus. E você também, se você quiser ficar bem com a gente, você vai ter que se perder. Você vai ter que se desviar do caminho. Afasta-se da vereda, né? a mesma coisa, desviar do caminho. E o que? ó, A parte final. É pesado lembrar, você vai ver. Não nos falem mais a respeito do santo de Israel. Tá? Aqui é uma expressão, Santo Israel, é um idiomatismo, um dos títulos aplicados a Deus. Isaías usa mais de 40 vezes, nesse livro aqui, o livro dele, usa mais de 40 vezes essa expressão, Santo de Israel, é Kedosh Israel, tá? Você vai ver que eu hebraico. Então, ele, ele cita mais de 40 vezes, só em Isaías. Esse título Santo de Israel aplicado para Deus. E é justamente o que dizem aqui. Não nos falem mais a respeito do Santo de Israel. Aqui está no plural, porque de fato é braco, está no plural. É uma palavra dita aos profetas, especialmente Jeremias e Ezequiel, que foram os profetas que falaram antes no cativeiro babilônico. Isaías fala aqui já no contexto do cativeiro, tá? Isaías não é muito identificado como profeta pré-cativeiro. Ele já é classificado como, como profeta no contexto do cativeiro, no pós-cativeiro também. Mas aqui é, se refere aos profetas Ezequiel e Jeremias, que estavam mais identificados com o alerta para as ediquias, principalmente para que não houvesse né, esse tipo de. De desobediência. Vamos lá para o hebraico. Aqui não, não precisa dar ajuda de versões, não. Só o hebraico já nos ajuda. tá? Eu quero mostrar para vocês aqui um módulo novo de Bíblia. Que eu consegui aqui baixar para o meu The Word. E vocês já podem pegar esse módulo novo também. Ele é bem interessante, você vai ver agora por quê. Tá? É isso aqui. Ó. Deixa eu achar ele aqui. Ele é novo, ainda não estou acostumado a usar. É na letra P. Aqui, ó, aqui, aqui, aqui. Deixa eu ver. Greco, hebraico. PSP, PSP, é, hebraico e INT. Né? INT quer dizer interlinear. Então, consegui um módulo novo. Vou disponibilizar para vocês também. O hebraico com os strongs e com análise morfológica, como, como temos lá. No Bible Works. E agora você já tem no The Word. Que é bem tranquilo também de usar. Tudo já em português. Olha só que bacana, né? Então, o versículo 11. Ele começa assim, ó. Suru. Tá vendo? O versículo 11. Eu vou ler primeiro, né? Vou, vou aqui para Só pro hebraico, sem os códigos. para você só ler e pegar a sonoridade. Né? Vou aumentar aqui a fonte. Para facilitar a, a, a nossa visão né, do texto. Tanto bem aqui a fonte, agora já está bom, né? Suru, mine, derer, ratu, mine, orar, orar, né? Rashpeito, mipaneno, et, kedosh, israel, tá? Então, aqui, ó, aqui me, me, me panendo, aqui tem um detalhe que você vai ver, tá? No hebraico, mas principalmente essa palavra aqui, ó. Essa aqui que eu estou grifando para você, ó. RASPITU. RASPITU. Aqui tem o um detalhe que vai explodir a sua cabeça, tá? Vamos lá, então, para o nosso... Novo módulo, né, com o hebraico já, com os Strongs, e com análise morfológica, que nos ajuda bastante. Então, olha só: Minê, você tem aqui né, o Strong, mine, né, Significa está no construto plural, significa ter ou fora ter, né? por causa de, enfim, né, tem várias acepções. Então, menê é uma preposição. Então, mene Tere. Por que, que aparece terer aqui? Terer significa, ó, tere é estrada, caminho, vereda. Tá? Então, Miné, essa preposição significa vá para fora, deixe de estar, né? saia desse caminho. Saia dessa vereda, como a gente viu né? desse caminho. Depois aparece aqui, ó, Ratu, Ratu, pente né, Natá, que é estender, esticar, estirar, armar, dobrar, ou, né, de acordo com o contexto aqui, perverter, inclinar, curvar, abaixar-se. Tá? Então, aqui está falando de estar é, esticando a, a, a saída, né, o desvio do caminho. É você está pervertendo o caminho que você andava antes. E aqui é a palavra do povo, né? O profético aqui. Ele falando, é como se o povo estivesse falando para os profetas. Ou até, de fato, falaram. A gente não sabe, né? Porque está lá para ver. Quem sabe até foi literal aqui, foi real. Mas ó, estica, sai fora do caminho, né? Sai, perverte isso. Toma um atalho aí, espalha. Vai para te profetizar, porque já já está perturbando a gente. Olha só, ó, o texto continua aqui, ó. Ratu, não é? Como a gente está vendo aqui. Que é você piorar né? a questão do caminho aí. Ó, aqui é o verbo no refil. Né? A gente já viu aqui que o refil, o refiro é a ação, é, é o refil do imperativo, ó. Como é que tá aqui, ó? É o refil do imperativo, tá? masculino ou plural. Então, ele traz essa ideia da, da ação ampliada. A, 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 aliás, a ação causativa. Né? É a ação ativa, causativa é o refil, como a gente tem estudado aqui no, no, nos verbos, né? nas lições aqui na, na nossa gramática. Depois, minê, novamente, minê aparece aqui. É a nossa preposição. Orar. Tá? Orar. Orar aqui, ó, significa caminho, trajetória, é um sinônimo para Dere. né Aqui, é, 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 como é também tem um que de poesia na profecia, então ele está usando aqui o paralelismo sintético, usando palavras diferentes, mas com a mesma ideia, uma reforçando a outra. Tá? Então, ó, se afaste do caminho, é, esteja também tá aqui que está o problema então se afasta do caminho porque por quê aqui começa o que eu falei para vocês ó raptor -o. o que significa raspitou? olha que coisa horrível ó aqui ó aqui horário é né has a palavra essa palavra raspitou ela tem a raiz Shabat. Shabat, se você olhar aqui na tela, vou, vou colocar aqui embaixo, ó, vou aumentar aqui para você ver. Shabat, você já conhece, é sábado, né? mas aqui no contexto não diz respeito a sábado. É muito pior. Shabat significa parar, desistir, descansar. Ou seja, tá? é parar descansar, desistir. É fazer parar, no refilo, ó, refilo, que é o nosso caso aqui, o verbo entrar tá no refil. Fazer parar, é o causativo. Fazer terminar. Tá? Exterminar, destruir também faz parte do refilo. Fazer desistir, remover, levar a fracassar. Tá? Guardar ou observar o sábado, que também é uma acepção que o shabat, claro, é, permite. Mas não é o caso desse contexto. Esse contexto aqui não fala de Shabbat. Esse contexto aqui está no refiro. a gente vai ver já. Fazer parar, terminar, essa é a mais simples, né? Mas também traz essa ideia de destruir ou remover. Ainda pior, levar a fracassar, tá? Mas aqui, ó, remover ou fazer parar, fazer terminar, no causativo, que é o pronto é o refil, né? É isso que eles estavam dizendo aqui. E é o verbo que tem a ver com o shabat, que é cessar. É cessar a atividade, cessar a ação. E o que, que eles querem que cesse? Aqui, está no, tá no refil, ó. verbo no refil, no imperativo também, né? Masculino plural. Então, por que, que eles querem. Que, que eles querem que pare, que cesse, que é, tenha o um, um término abrupto, né? Por que, que eles o que, que eles querem que pare? Pare de que? faneno. aqui ó, Mefaneno, ó, Vem de fanê, fanimo, né? Aqui não, aqui não dá para ver direito, então eu vou ter que é, subir aqui de novo. Panem, faces. Era é o plural, né, Fanil? O plural. Então, faces, E no contexto aqui, significa a presença de Deus. A própria pessoa de Deus. Tá? É o que diz esse contexto, né? Que é um hebraísmo também. Fanil, quando se fala das faces, né? É dual, na verdade, né? Dual. Faces são duas. Um lado da face, o outro lado da face. Né? Plural, por isso que Jesus disse, né? que tem que amar o inimigo, costal, e aquele que der na sua face, você entrega a outra. Porque na, na mentalidade hebraica, faces é no dual. Então, é, ou seja, os tornados da face. É, em português, a face é uma só. Então, aqui faz referência à presença e à pessoa. No caso, o contexto o próprio Deus. Então, faz parar, nós estamos cansados. Já estou cansado de ouvir do Santo de Israel. Eu quero mais saber do Santo de Jael. Faz parar. Para de falar disso. É, como falando em bom português, já está enchendo o saco. Vocês, profetas, já estão enchendo o saco de tanto falar de lei de Deus, de tanto falar do Santo de Israel, do Deus que é santo e requer santidade. Nós não queremos mais saber de santidade. A gente quer saber é de fazer o que der na telha. Sedequias queria fazer o que dava na telha. Ele pensou politicamente que a melhor saída para evitar a invasão de Nabucodonosor, que na cabeça dele era o mal maior, embora tenha sido advertido. Por é, Ezequiel e por Jeremias, Zedequias não deu ouvidos aos profetas. Ele quis seguir o curso da sua própria mente. No auge da sua soberba, no auge da sua arrogância, ele então ele quis resistir a outro arrogante que já tinha sido tratado por Deus, porque quando Nabucodonosor se levanta aqui para invadir agora, é Judá, e terminar é, nas, três, nas três fases da tomada de Jerusalém, porque a Babilônia tomou Jerusalém em três etapas. Na última etapa, que era essa etapa aqui dos Edequias, que foi a etapa final e foi a pior de todas, a, a, a derradeira, que acabou com tudo. Inclusive a destruição de Jerusalém aconteceu aqui, né, com, nessa terceira e última etapa. Nabucodonosor já havia sido tratado por Deus, andando de quatro como se fosse um animal, comendo erva do campo. Essa fase já tinha acontecido. Nabucodonosor já tinha, inclusive, reconhecido a soberania de Deus sobre todos os países, todas as nações. Então, essa fase da soberba inicial de Nabucodonosor, inclusive profetizado lá em Isaías, é, capítulo 14, que era o rei da Babilônia, né, que era Nabucodonosor, quando profetiza ali, meu chapa ali, a, a chapa esquentou. Nabucodonosor foi esmagado pela autoridade de Deus. E depois disso tudo, aquele é continua a sua sana expansionista... Para o Império Babilônico. tá? Então, aqui está o um rei de Israel, de Judá, no caso, né, o rei de Judá, Zedequias, demonstrando uma arrogância, não sei se tão grande, mas tanto quanto equiparada, é a arrogância de Nabucodonosor antes de ele ser é, totalmente humilhado por Deus. E você lendo a Bíblia, vendo aquele videozinho também que eu coloquei no começo. Você vai ver que, como, é, como é que foi o fim de Jerusalém, de, de, do Reino de Judá, e principalmente o fim de Zedequias. Não serviu de nada. O próprio faraó, é, o faraó, é, quando viu que Anabocotoroso estava avançando e é muito forte, até ele correu, ele fugiu. A aliança que Zedequias fez com o faraó contra a vontade de Deus, não deu em nada, Jerusalém foi tomada, muita gente morreu de fome, Zedequias depois, no desespero, quando abriu, depois do último cerco de, de Babilônia, quando abriu as portas para poder comer beber água, eles então, depauperados, foram completamente tomados, muita gente morreu ali, muita gente levada como escravo, que levado pela Babilônia, viu seus filhos mortos na frente dele, sem ele poder fazer nada, teve os seus olhos arrancados com extrema violência, sem nenhum tipo de suavidade. Ele morreu em total completo ao próprio. O rei soberbo foi dominado, morto, escorraçado por outro soberbo, que também havia sido humilhado por Deus. E tudo isso foi Deus é que fez. Você for ler o livro do profeta Abacu que você vai ver como que Abacuque achou estranho, é que ele ficou apavorado, apavalhado pelo modo como Deus quis consertar o erro, a idolatria, a soberba, a arrogância do seu povo. E ainda assim se mantendo fiel, aguardando né? o remanescente fiel para poder, de fato, é, salvar né? o seu povo. E temos Israel ainda hoje. Tá? É um texto pesado, uma história pesada. Claro que quando eu for pregar na igreja, eu vou suavizar, lógico. Né? Mas aqui a gente vê como esse texto fala o nível que chegou à apostasia em Israel. Eles estavam de saco cheio de ouvir falar das coisas de Deus, do santo de Israel. Estavam de saco cheio de ouvir falar de santidade. Estavam né, com essa blasfêmia contra o próprio Deus. O texto em hebraico é forte, a palavra que se usa aqui é para retirar, porque não quer mais saber, eles querem descansar de Deus. Que é como se tivesse usado aqui o chamado, que é descanso, né? A é ideia de descansar sobre a palavra de Deus, porque não estava mais querendo ouvir a palavra de Deus. Qualquer semelhança com a nossa sociedade, não apenas o Brasil, mas o mundo inteiro, a sociedade ocidental está assim. E, vou dizer para você, não vou mentir, a igreja evangélica também está assim tem muita gente das igrejas buscando apenas o um entretenimento aquele, aquele momento ali né quando dá uma palavra mais pesada mais forte quando cobra quando dá uma cobrança o pastor dá uma cobrança maior eles querem fazer como o povo de dar aqui né não quero ouvir, para de falar não quero mais ouvir vou mudar de igreja dá baixando certo o pastor está pegando pesado Ó, oh, tchau e benção. Vou lá para outra igreja lá. Que lá eu posso fazer o que eu quero e o pastor vai fingir que não vê nada porque não quer pastorear. Eu também não quero ser pastoreado, então tchau e É assim que o pessoal faz hoje. Era assim que o povo fez no passado. E era o, pe o preço pesadíssimo que o pessoal pagou.